A unidade já era para ter sido inaugurada algum tempo atrás. E em 2019, os últimos detalhes já estão sendo vistos para a abertura da UPA na Asa Leste de Campo Mourão, afirma o secretário da Saúde do município. Como foi um compromisso desde que assumimos a Secretaria de Saúde, onde o compromisso era que a UPA seria colocada em funcionamento para atender essa demanda tão necessária da população de Campo Mourão, então estamos muito próximos a isso. Conforme foi falado por diversas vezes na imprensa, tínhamos alguns problemas que nos impediam disso, que seria as irregularidades do prédio em relação ao corpo de bombeiro, onde já está em fase final de adequação quanto a essas irregularidades, a questão da contratação da empresa médica, onde também passamos por umas dificuldades em relação ao contrato, onde a maioria das pessoas acompanharam, a administração, inclusive com a presença do prefeito Taúlio Teselli, ficou diariamente preocupada com isso e a fim de resolver. Foi feita uma contratação emergencial, onde hoje temos 4 empresas tocando esse plantão no 24 horas a fim de atender a necessidade da população de Campo Mourão. E uma outra situação é a questão da equipe de enfermagem também no 24 horas, que a gente viu que tem a necessidade aí de um efetivo um pouco maior para a abertura da UPA. Estamos vendo aí a possibilidade, a legalidade de podermos estar convocando alguns profissionais para que a gente forme uma equipe suficiente para o atendimento na unidade de pronto atendimento. Então vai ter algum concurso para trabalhar na UPA ou não? Não, concurso ele já foi realizado pelo município ano passado, então temos profissionais, enfermeiro, técnico de enfermagem, auxiliar de enfermagem, serviços gerais, enfim, o que é necessário para a abertura da UPA, já temos um concurso vigente, com prazo vigente aqui no RH da prefeitura, então concurso para a abertura da UPA não, mas sim se tivermos a possibilidade de convocar algum outro profissional, além dos médicos, como foi contratado agora, será dessa fila de espera que já tem aprovado em concurso. Mas a preocupação de diversos moradores é acerca do que será feito na unidade de saúde 24 horas no Lar Paraná. Olha, o 24 horas, então, com a abertura da UPA, ele fecha para reforma, até por uma questão de necessidade. Quem frequenta aquele prédio, aquele serviço, sabe da dificuldade que nós temos estrutural lá hoje, precisa de muitas adequações. Pensando na população da região do Grande Lar Paraná, com a abertura da UPA, abriremos uma unidade de saúde com horário das 5 às 11. Então, a unidade de saúde funciona normalmente até as 5, como todas as outras unidades de saúde, e a partir das 5 horas, a unidade do Pio 12 abrirá até as 11 da noite para fazer esse serviço de urgência e emergência. Lembrando que uma unidade de saúde que tem um horário limitado para abertura, então vai ser aquela urgência e emergência, que é uma gripe, uma virose, algo menos complexo. Os casos mais complexos deverão ser encaminhados para a UPA, sim. O 24 horas reformando, a ideia, inclusive, do prefeito Taúlio Teselli é que seja avaliado quanto à necessidade de abrir novamente como 24 horas ou não. Então, esse período de reforma será uma avaliação quanto à necessidade e capacidade de atendimento da UPA para posterior avaliação se permanece um 24 horas na região do Lar Paraná ou não. A unidade de pronto atendimento 24 horas Maria Zuleika Teodoro já era para ter sido inaugurado há muito tempo atrás, mas até agora não recebeu nenhum paciente. A previsão é que até o mês de julho esteja já inaugurada e atendendo a população de Campo Mourão. Uma obra que custou um pouco mais de 3 milhões de reais. A gente não definiu uma data ainda, a gente sabe que está bem próximo, mas como a gente não tem todas as soluções ainda prontas, como essa questão da equipe de enfermagem, nós estamos trabalhando com uma data muito próxima. Até mesmo porque as adequações do prédio também não finalizaram. Então tem toda a questão de limpeza ali ainda para que inaugure e inicie as atividades com força total. Então acreditamos que estamos próximos, falamos aí em questão de semanas aí, porém sem uma data fixa ainda, até porque não temos tudo concluído para poder passar uma data para a população.